llegaste, te adentraste en mi ser, dibujaste una rosa en mi piel, navegaste por mis lágrimas de ayer, liberaste todo lo que soy por dentro. Ready to roll, ready to roll. I'm coming for you. Nowhere to go, nowhere to go. I'm running from you. I shine in a light I don't act in a moving flow round the room, and you got me shaking up. Fight. It's not enough for question. I'm losing my mind.
you keep me guessing. Search the whole damn world, won't find nothing quite like you. Yeah, baby, you fine. Yeah, baby, you fine, fine, fine. Vi que ele pegou pesadinho, a tia vai tentar pegar um pouquinho mais leve, mas vamos lá. Eu montei a aula mais ou menos, a aula com três rounds, tá? Cada round tem três tipos de exercícios diferentes. Entre eles, a gente vai fazer 30 segundos, entre cada exercício, 10 segundos de intervalo. Quando der os 30 segundos, vocês vão ouvir um sinal sonoro, que aí para, tem 10 segundos para respirar e depois a gente começa de novo outro exercício, certo? A gente vai fazer duas vezes e aí depois eu troco todos os exercícios. Então são três blocos. A gente faz a mesma coisa, duas vezes, 30 segundos cada, com 10 segundos de intervalo. E aí a gente parte para o terceiro bloco, certo? O que a gente vai usar de material para a aula de hoje? Uma bola. Quem não tem bola em casa, pode pegar uma almofada. É mais para manter a postura, não é nem para fazer força, é só para manter a postura mesmo e não deixar cair o corpo. E a toalha. E um colchonete. E à disposição de vocês. Certo? Vamos lá? Bora começar? Flexiona uma perna, deixa a outra estendida. Segura. Tem que sentir alongar a parte interna da coxa. Troca, vai lá pro outro lado. Alonga a parte posterior das duas pernas. Pode colocar a mãozinha no chão. Coloca a mão nos dois joelhos e sobe redondinho. A gente vai trabalhar um pouquinho de mobilidade. Uma perna na frente, outra atrás. Os dois braços estendidos. Vai abrir o braço acompanhando a palma, os dedos até o outro lado. E vai voltar. Mantém escápulas fechadas, os ossinhos das costas. Puxa o umbigo para dentro. Puxa o ar, solta o ar e olha a ponta do dedo lá atrás. E volta. Mais duas. Mais uma. Agora desce. Coloca a mão contrária da perna da frente no chão. O outro cotovelo vai encostar na perna e vocês vão olhar a ponta do dedo lá em cima. E vai voltar. E volta. Mais duas. A última. Voltou. Subiu. Troca e faz tudo do outro lado. Fecha os ossinhos das costas. Puxa o umbigo para dentro. Os braços paralelos. Vai acompanhando o braço. Dando a ponta do dedo lá atrás. E volta. Mais duas. A última. Voltou. Mão no chão, braço contrário da perna que está na frente. O outro braço encosta cotovelo na perna. E vai girar o tronco, olhando a ponta do dedo lá em cima. Mais duas. A última. Voltou. Subiu. Os dois pezinhos paralelos, agacha e volta. Seis, sete, oito, nove, dez. Vamos colocar braço um pouquinho? Vai trabalhar um pouco de coordenação agora. Quatro. Cinco. Sete. Oito.
9. Dez. Subiu. Segurei a longa coxa. Troca, vai a outra. Duas perninhas afastadas e sobe. Troca, vai o outro. Soltou, gira o ombro lá atrás. Vou explicar primeiro os primeiros exercícios, tá? Do primeiro bloco. Lembra, primeiro bloco, a gente vai repetir ele duas vezes, certo? 30 segundos, marcha. Mas não vale marchar com o joelhinho lá embaixo. É marchar com o joelhinho lá em cima. 30 segundos, vai ter 10 segundos de descanso. Depois a gente vai fazer abdominal. Pezinhos no chão. Cruza as duas mãozinhas atrás da cabeça. E sobe. 30 segundos. Tem 10 segundos de descanso. Volta para a corrida. 30 segundos, 10 segundos de descanso. Pega a toalha, junta os dois pezinhos, coloca a toalha embaixo do pé e a gente vai fazer força. Os pés vão fazer resistência contra o braço, tá? Eu tenho que fazer força para puxar os pés, trabalhando as minhas costas. Certo? 30 segundos. 10 segundos de intervalo. Marcha. E a gente vai fazer o afundo com a bola. Vai dar um passo para frente. Bola na linha do ombro. E vai girar. Volta e volta a bola. Vou fazer de lado. Um passo para frente. Vai fazer um afundo, gira o tronco, volta e volta a pé, certo? Entre cada round, 1 minuto de descanso. Bora? Então vamos lá. Dez segundinhos para começar, tá? 4, 3, 2, 1. 30 segundos na marcha, 2. Quando der o sinal sonoro, para. Tem 10 segundos de descanso. Sobe o joelho. Barriguinha para cima, cruza os braços, lá atrás, puxa a barriguinha, subiu, solta o ar em cima, puxa o ar embaixo, tem que sentir trabalhar bem em cima no abdômen.
5, 4, 3, 2, 1, fechou. Subiu? Corrida de novo. Foi? 3, 2, 1, vem, corre. Puxa pelo nariz, solta pela boca. Dez segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Desceu? Remada com a toalha. 10 segundos para respirar. Pé com pé. Três, dois, um. Puxou. Tem que fazer a força com as costas. Mais 10 segundos. Fechou. 10 segundos para respirar. 5, 4, corrida de novo. 3, 2, 1, vem. Mais 10 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Pega a bola. Lembra, um passo para frente, gira o tronco, alternando as pernas, tá? 3, 2, 1, foi. Feche as escápulas, mantenha o abdômen contraído. Puxa o ar, solta o ar. Mais uma. Subiu. 1 minuto para respirar. Querem tomar água? Aproveita. Melhor. A gente vai repetir tudo de novo, tá? Um bom tempinho para descansar, né? Mais 30 segundos. Mais 10 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Foi. Sobe o joelho. Se cansar, pode fazer ele mais embaixo. Só mexe as pernas. Cinco segundos. Desceu. Abdômen. Cinco, quatro, três, dois, um. Subiu. Solta o ar em cima, puxa o ar embaixo. Não encosta o queixo no peito, olha sempre para cima.
5, 4, 3, 2, 1, fechou. 10 segundos para respirar. Corrida? 5, 4, 3, 2, 1, vem! Eu. 10 segundos para respirar. Remada com a toalha. 5, 4, 3, 2, 1. Puxou. Tem que sentir trabalhar as costas. Bem entre os ossinhos das costas. Bem entre as escápulas. Mantenha o abdômen contraído. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, fechou. 10 segundos para descanso. 5, 4, 3, 2, correu, foi. Lembra, pezinho lá embaixo. Segundo. Desceu. 10 segundos para descanso. Pega a almofada. A última desse round. 4, 3, 2, 1 passo na frente, gira o tronco. Volta. 1 passo na frente, tira o tronco. Volta. Mantém as escápulas fechadas, mantém o abdômen contraído. Volta. Fechou? 2 minutos para descansar. Que barbada, hein? A gente vai mudar todos os exercícios, certo? Vamos fazer que nem escadinha, tá? Quem faz aula de funcional tem aquela escadinha, né? Eu fiz só um degrau da escadinha. Pode colocar um chinelo, um par de chinelo, um em cada lado. Vai ser abre, abre, fecha, fecha. Abre, abre, fecha, fecha. Só que vai ser rapidinho. Dentro do degrau, fora do degrau. Certo? Segundo exercício desse round. Bíceps com a toalha. Mesmo que a gente fez na aula de local. Coloca a toalha embaixo da perna. Solta o peso da perna. Na toalha, puxa e volta. Tem que estender todo o braço. Certo. Volta para a escadinha. Abre e fecha. Tem mais um minuto aí para descansar e tomar uma água. Voltou para a escadinha. Abdômen oblíquo. Mãozinha na cabeça. Vai girar o tronco colocando o dorso da mão do lado de fora do joelho. Volta. Dorso da mão do lado de fora do joelho. Certo. 10 segundos de descanso. Volta para a escadinha. Abre e fecha. Abre, abre. Fecha, fecha. Dez segundos de descanso e a gente vai fazer a minhoca com um apoio. Quem consegue, pernas estendidas, vai caminhar com as mãos, vai descer, levar os braços lá na frente, voltar e subir. Volta caminhando com as mãos. Quem não consegue com a perna estendida,
dobra o joelho, caminha com as mãos, desce, não consegue subir, joelho ajuda, e volta. Certo? Esses são os exercícios do segundo round. Mesma coisa, 30 segundos, 10 segundos de intervalo entre cada um deles. Foi lá? Deixa eu arrumar o meu cronômetro. Preparadas? 10 segundos para começar. Escadinha primeiro. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Abre, abre, fecha, fecha. Abre, abre, fecha, fecha. Escadinha trabalha agilidade e coordenação. Mais 10 segundos. Fechou? Bíceps com a toalha? 5, 4, 3, 2, puxou. Fecha os ossinhos das costas, puxa o umbigo. Além de trabalhar braço, a gente trabalha junto equilíbrio. Mais 10 segundos. 5, 4, 3, 2, fechou. Escadinha. 10 segundos para respirar. Pessoal. 3, 2, 1, foi. Abre, abre, fecha, fecha. Quem não consegue rápido, faz devagar. E vai tentando aumentar a velocidade. Mais 10 segundos. Mais 5. Fechou? 10 segundos para respirar. Vou pensar. Abdômen oblíquo. Mãozinha embaixo da cabeça. Foi, subiu. Dorso da mão na parte externa do joelho. Puxo o ar, solto o ar. Mais 10 segundos. 5, 4, 3, 2, fechou. 10 segundos de intervalo. Escadinha. 5, 4, 3, 2, 1, foi. Dez segundos. Fechou. Respira. Minhoca. 5, 4, 3, 2, 1. Vou começar com a perna estendida. Depois eu faço com a perna flexionada. Desce o tronco. Traço lá na frente. Volta, subiu. Sobe todo o corpo. Flexiona, quem não consegue, pode dobrar um pouquinho o joelho. Braço lá na frente. Voltou, subiu. Sobe todo o tronco. Mais uma. 5, 4, 3, 2, 1. Fechou. 10 segundos para descanso. Não, 1 minuto. Ei. Pode tomar uma água.
de novo. Falta 30 segundos. Escadinha. Bíceps com a toalha. Escadinha. Abdômen oblíquo. Escadinha. E minhoca. Mais 10 segundos para respirar. 5, 4, 3, 2, 1, foi. Abre, abre, fecha, fecha. Abre, abre, fecha, fecha. Bíceps com a toalha. 5, 4, 3, 2, 1, subiu. Puxa a barriga, contrai o abdômen, fecha os ossinhos das costas, as escápulas têm que estar fechadas. Força, larga o peso da perna na toalha. Mais 5 segundos. Fechou. 10 segundos para respirar. Tadinha, abre, abre, fecha, fecha. Foi? Abriu. Abre, abre, fecha, fecha. Abre, abre, fecha, fecha. Mais 10 segundos. Olha, vai, vai, vai. Fechou? Parei antes. Abdômen. 5, 4, 3, 2, 1. Dorso da mão. Lado de fora do joelho. Puxa o ar. Solta o ar. Lembra de olhar sempre para cima, nunca para o queixo. Cinco, quatro, três, dois, um, fechou. 10 segundos para descanso. Escadinha de novo. Oi, começou. Minhoca, respira. Cinco, quatro, três, dois, um. Vou começar com a perna estendida. Desce, braço lá na frente. Volta. Sobe todo o corpo. Quem não consegue com a perna estendida, dobra os joelhos. Quem não consegue subir, joelho ajuda. Mais uma. Subiu. 2 minutos de intervalo. Muda tudo? Perdi o cronômetro. Achei. 2 minutos. Dá para ler alguma coisa? Dá. Lizzie? Oi, Lizzie. Sai desse corpo que não te pertence, bacon. É, realmente. Tô cheinha de bacon.
Viu? A tia tem que botar óculos pra enxergar, senão a tia não enxerga nada. Vamos lá? Terceiro e último. Corrida lateral. De ladinho. Vou fazer na extensão do colchonete, tá? Desce. Essa é a parte aeróbica. Certo? Se tá muito cansada, não precisa descer. Só vai para um lado e pro outro. 30 segundos. 10 segundos de intervalo. Prancha. Os dois cotovelos no chão. Puxa o umbigo. Fecha os ossinhos das costas. Estende as duas pernas. Abre, abre. Fecha, fecha. Abre, abre. Fecha, fecha. Só cuida para não ficar mexendo as costas. Certo? 30 segundos. Volta. Corrida lateral. Eu vou fazer os dois tipos. Quem tá cansado e quem não tá cansado, tá? Tem 30 segundos ainda. Depois a gente vai fazer agacha e salta. Tia, tem problema no joelho, não posso saltar. Tem problema. Pontinha do pé. Agacha, pontinha do pé. Volta, corrida lateral. E a gente vai trabalhar um pouquinho de equilíbrio. Braço na linha do ombro, fecha as escápulas, contrai o abdômen. Procura olhar um ponto fixo lá na diagonal. Vamos fazer aviãozinho. E volta. Troca e volta. Bem fácil. Certo? Dá pra começar? Vamos arrumar o cronômetro. Prepara. 10 segundos. Corrida lateral. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Quem não estiver cansado, agacha. Quem estiver cansado, só corre para um lado e para o outro. Dez segundos. Quatro, três, dois, fechou. Respira. 10 segundos para respirar. Lembra? Agora é a prancha. Quem não quiser fazer, abre com as pernas, pode ficar paradinho. 3, 2, 1. Ficou. Abre, abre, fecha, fecha. Puxa o umbigo para dentro. Fecha os ossinhos das costas. Mais 10 segundos. Aguenta firme. 5, 4, 3, 2, fechou. Respira. Foi lá? Lateral. 5 segundos. 4, 3, 2, vem comigo. Mais 10 segundos. Tá cansada? Vai só para um lado e para o outro. Fechou? Salto e agacha, tá? 3, 2, 1. Salto e agacha. Quem não consegue saltar, pontinha do pé. Mais 10 segundos. Cinco. Dois.
Ai, queimou. 10 segundos pra respirar. Novo. 3, 2, 1, foi. Cinco segundos. E quero o último mês. 10 segundos. Avião, né? Respira. Lembra que é alternando as pernas. Todo pé no chão. 3, 2, 1. Ficou. Volta. Troca o pé. Vai trabalhar equilíbrio. Fecha os ossinhos das costas. Mantém o abdômen contraído, estabiliza o tronco, puxa o ar, solta o ar. Vamos ter um minuto de intervalo agora para vocês respirarem. Fechou? Um minuto. Repete tudo de novo, é a última, depois a gente alonga, certo? Deu pra suar um pouquinho. Chama o bombeiro. Oi, Cris. Tem mais 30 segundos. Michele. Maria. Maria teve na aula de local também. 20 segundos. Tudo de novo. É a última, tá? Tia promete. É a última vez de cada. Foi lá? 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Cansou? Só corrida lateral, sem agachamento. Mais 5 segundos. Fechou. 10 segundos, prepara a prancha. Lembra, quem não quer fazer o abre-abre com as pernas, fica paradinho. Puxa o umbigo. 4, 3, 2, 1. Ficou. Abre, abre, fecha, fecha. Lembra, não fica sacudindo o corpo, mantém o abdômen contraído. Mais 10 segundos, aguenta firme. Cansou, fica paradinha. 3, 2, 1. Desceu. 10 segundos para descanso. Lateral. 3, 2, 1. Foi. Agachamento? Esse queima as coxinhas. 5, 4, 3, 2, salto e agacho. Não quer saltar? Pontinha do pé. Mais 10 segundos. Aperta o zoinho que não dói. Vai fundo. 5,
segundos pra respirar. Ai. É os dois últimos. 5, 4, 3, 2, lateral, vem! Cansou? Sem descer. Mais 5 segundos. Fechou. 10 segundos para descanso. 5, avião, né? 4, 3, 2, ficou. Estabiliza o tronco. Um ponto fixo. Alterna as pernas. Mantenha as escápulas fechadas. Mantenha o abdômen contraído. Puxa o ar. Solta o ar. Mais uma com cada perna. A última. Desceu. Fechou? Estão vivas? Eu tô morta. Vamos alongar? Enquanto a gente alonga, vou botar pra cá. Estende uma perna, a outra fica flexionada. Michele Malta, pezinho pra cima, calcanhar pra cima, no chão, ponta do pé pra cima. Troca, vai a outra. Primeiro todo o pé no chão, alonga a parte interna da coxa. Pontinha do pé pra cima. O avião foi bem rápido, é para trabalhar o equilíbrio, Marco. Se eu demorar muito, quem cai sou eu. Estende as duas, tem que se te alongar lá atrás. Flexiona as duas pernas e estende de novo. Flexiona as duas pernas e estende de novo. Mais uma. Mãozinha no joelho e sobe. E aí, Marco, fez? Segura. Hora tão esperada também. A tia suou pouco, até o óculos tá embaçado agora. Leva lá atrás, segura. Puxa o corpo pro ladinho. Volta. Volta. Outro braço. Leva lá atrás. Segura. Puxa pro ladinho. Subiu, soltou, solta os ombros. Segura e alonga a coxa. Pode apoiar em algum lugar que não consegue ficar sem se segurar. Coloca o pezinho lá atrás, calcanhar no chão. Flexiona a perna da frente, tem que sentir alongar a panturrilha da perna que tá atrás. Flexiona a perna de trás,
E agora estende da frente, puxando a pontinha do pé. Vai alongar toda a parte posterior da perna da frente. Subiu. Troca e vai para pé. Segura. Pezinho lá atrás, calcanhar no chão, alonga a panturrilha. Tem que sentir alongar a panturrilha da perna que está lá atrás. Flexiona a perna de trás, estende a da frente, puxa a pontinha do pé da frente. Subiu, cruza os dedinhos atrás das pernas, dos joelhos e agora puxa o corpo lá para cima como se fosse soltar os dedos. Deixa a cabeça bem solta, vai sentir alongar as costas. Solta os dedos, solta os braços e vai subindo devagarinho. Segure o pescoço, solta os ombros. Troca, vai ao outro lado. Coloca as duas mãozinhas na cabeça e olha para baixo. Fecha os dois cotovelos. Subiu, puxa o ar e solta. Muito bem. Valeu? Amanhã, aula de manhã com o Marco. De manhã com o Marco. E de tarde com a Lise. Valeu? Beijo. And you're the